Oi, oi, mulher! Sejam muito bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu vou compartilhar um pouco com vocês da minha rotina aqui em casa, que eu sei que vocês gostam, né? Ontem dei um mega faxinão, gente, que tinha muito tempo que eu não limpava a casa, que eu não dava uma faxina assim pesada. E eu gravei pra vocês, inclusive vou deixar o link aqui abaixo, se você não assistiu, vai lá, corre pra assistir. Tá uma faxina muito motivadora aí pra você se motivar nessa manhã e deixar a casa de vocês bem limpinha. Gente, eu queria falar pra vocês que a gente tá no Stop Dona Cegonha todos os dias, tá? Tem vídeo de segunda a sexta-feira que eu tô lançando aqui. Então, se você ainda não assistiu nenhum desses conteúdos, acesse o meu canal. Vai lá pra vocês verem que eu tô liberando vídeo aí certinho de segunda a sexta-feira a partir das 6 horas da tarde. Combinado? Hoje eu vou dividir com vocês mais um pouco do meu dia, porque ontem eu dei uma faxina, mas ficou faltando, gente, eu lavar o meu banheiro, eu não consegui, porque eu precisei sair logo depois. Então hoje a gente vai lavar os banheiros, limpar os vidros aqui de casa, eu preciso limpar a piscina, que ela tá uma lama verde, porque aqui no Rio, gente, choveu direto depois do ano novo. Direto, direto, direto mesmo, e eu não consegui limpar a piscina. Então hoje a gente vai limpar, eu vou lavar essas varandas. Nossa, tem muita coisa pra gente fazer hoje, eu vou estar dividindo todo o meu dia com vocês. Eu espero muito, mas muito que do outro lado vocês curtam, né? E estejam curtindo esse Stop Dona Cegonha todo dia. Então se você tá curtindo, comenta aqui abaixo, deixa a sua sugestão de vídeo, qual é o vídeo que você quer assistir aqui, que você mais gosta, pra eu estar trazendo esse conteúdo novo pra vocês, tá bom? E gente, desculpa esse barulho do chiado, é porque a minha panela de pressão já tá fervendo. Pra fazer feijão, né? Pra gente almoçar hoje. Porque hoje eu recebi uma visita muito especial aqui em casa. Eu vou estar dividindo com vocês, tá bom? E aí, ao decorrer do dia, eu vou compartilhando com vocês. Então, vem que vem pra mais um vídeo aqui nesse canal, né? Bora lá! And the days don't work out the way I thought they would. And before you, there was no one who understood. Never found somewhere I fit in. Until I met you, I was feeling lost. But you're the one who can make it go away. All you have to do is look at me. Sometimes I can't breathe. But it feels like you're the one who saves me. When I try but don't succeed. Yeah, it feels like you're the one who saves me. The one who saves me. Bom, gente, já preparei o meu café da manhã, olha, é um ovinho frito, tá? Não fritei no óleo. Aqui é uma fatia de pão integral com creme cheese e cafezinho com leite, tá? E aí eu vou tomar esse café pra me dar força, né? Pra limpar a casa. Porque hoje tem bastante vidro pra eu limpar. Na faxina de ontem, vocês viram que eu só lavei o vidro do quarto do Marco Aurélio, né? Então, na falta lavar o vidro do meu quarto, da sala, ai, gente, vai dar tudo certo. Eu tenho um monte de roupa pra tirar do varal e pra colocar no varal ainda mais, mas... Até o dia finalizar, eu vou ter terminado tudo isso, vocês vão ver. Eu só não posso ficar no telefone aqui conversando, né?
don't say a word. We're just looking at each other. Tears in our eyes from the words we said. Yeah, it kinda broke my heart. Loving you is not so goddamn easy as you think. I'm trying my best to hold on, but I feel myself giving. You know that we shouldn't keep it up like this. We hurt each other's feelings on and on. I don't wanna change who you are. The things you say is always one step too far. But I know that I've played my part. I'm hurting you as well. Gente, eu não disse pra vocês que eu ia receber hoje uma super visita. Minha visita acabou de chegar. É minha mãe, oi, gente. Quem não conhece. Bom dia! Olha. Essa é minha mãe, parece comigo. Comenta aqui se vocês acham que ela parece comigo. Minha mãe já veio equipada. Isso aqui é uma bolsa de roupa das crianças, gente, que ela levou lá pra lavar na casa dela. Que as crianças passaram no novo lá. E aí ela não mandou suja, ela lava, graças a Deus. Muito obrigada, senhor. Enquanto a minha visita segue ali, olha, curiando com as crianças, eu vou ralar. Porque ficou faltando o banheiro, né? E aí eu botei a borracha, olha, pela janela pra lavar logo o vidro desse, do banheiro. Lavar aqui as paredes. E, gente, vou usar esse produtinho aqui, olha. Gente, eu tô amando usar esse aqui. Ele é muito baratinho. Eu comprei no mercado, foi R$3,99 no Guanabara. E eu já achei até mais barato que isso. E ele tira mesmo, limo. Meu banheiro tá bem sujinho, olha. Tá vendo? Eu vou colocar nas paredes e vou deixar um pouquinho de molho. Enquanto eu vou lavando aqui fora, tá bom? Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around. And then I remember all things must pass. But I'm not gonna wake up, wake up. I'm not gonna wait. No, no, not yet. Whoa, no, not yet. Whoa, no, no, not yet. Whoa, I'm afraid I'll end up nowhere. They keep saying I'll be fine, but how you know that I'll be there when it feels like I'm lying every time. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around. And then I remember all things must pass. But I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up, wake up. Keep it steady, cause I'm happy. I'm not gonna wake up. No, no, no. Each other, tears in our eyes from the words we said. Yeah, it kind of broke my heart. Loving you is not so goddamn easy. A vida dela de patroa acabou, gente. Aqui a gente coloca pra trabalhar. Tá fazendo um arrozinho pra mim. O franguinho tá assando ali no forno que eu coloquei.
E ela lavou a alface também, né, manos? O arroz da mamãezinha. Finalizamos o almoço. Olha, eu fiz franguinho assado, ó, com batata. Aqui tem uma saladinha de alface. E, gente, um arrozinho, tá? Eu já fiz o feijão também, olha, que eu coloquei pra cozinhar cedo, ó. Já temperei. E o arrozinho quem fez foi minha mãe, né, mãe? Você caprichou. Gente, já tô aqui depois do almoço, tô bem arrasada, como vocês podem ver, né? Eu não limpei os vidros, tá? E nem vou lavar mais hoje. Minha mãe falou, Laís, é melhor você terminar de lavar todas as suas roupas primeiro, pra depois eu lavar os vidros. Por quê, gente? A minha máquina tá vazando uma aguinha ali, eu não sei por quê. Eu vou pedir hoje o Renato pra dar uma olhada e mexer nela, que ela tá molhando a varanda toda. Então eu ia lavar a varanda e os vidros hoje não ia ficar limpo, porque toda hora as crianças vindo do quintal e pisando ali, tá sujando tudo. Então, o que é que eu vou fazer? Tô terminando de lavar minha roupa hoje, que o sol tá maravilhoso, graças a Deus, pra eu poder lavar isso tudo amanhã. Mas como a gente tá no Stop Dona Cegonha todos os dias, então é bom que vai ter conteúdo pra me gravar amanhã pra vocês, tá bom? Então, a gente já almoçou aquela comida delícia, e eu e minha mãe já limpamos a cozinha nós duas juntos, tá? Eu nem filmei pra vocês que meu telefone tinha descarregado, mas, ó, tá tudo limpinho por aqui, já guardamos as louças, tá bom? E agora a gente vai terminar de tirar as roupas do varal, que tem algumas roupas que já tá seca. Tá bom? Olha. E olha, gente, todas as roupas que a gente tirou, a gente já arrumou aqui, ó. Ali no guarda-roupa também, ó. Desse lado aqui também tá tudo organizadinho, tá dando até gosto de olhar. Ó. Ó, super organizadinho. O guarda-roupa é pequeno, mas dá pra organizar direitinho. Um cafezinho, na casa de Felina, minha blogueira. Olha quem eu trouxe pra finalizar o vídeo. Eu trouxe ela. Gente, por aqui já tá caindo até uma chuvinha. Minha mãe me ajudou bastante hoje. Ela lavou tanta roupa, né? Ela lavou muita roupa. Porque nos bastidores a gente não conseguiu mostrar completo, né? Agora só daqui um mês que eu volto aqui. Tchauzinho, meus seguidores. Gente, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado da companhia da minha mãe. Eu ter compartilhado meu dia com vocês hoje aqui. A gente fizemos muitas coisas juntos. Algumas que deu, eu compartilhei com vocês. Então, vou pedir pra vocês deixar o like pra mim. Se você for novo no canal, não se esqueça de se inscrever aqui abaixo pra vir fazer parte da nossa família. E eu vou finalizar esse final de tarde com a minha mãe tomando um cafezinho. Tá bom? Então, olha, um super beijo. Fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Tchau!